carteira, né? Tudo automático, né, irmão? Joga mortalha! É. Águia, é como que é? Águia, é? Águia. Caralho, cara, olha daqui, filho da puta, já é grande, né? Mas não lá perto, né? Já pensou que todo dia, John, se tivesse um dia desse, todo dia tivesse aqui lá, vai? Quantas toneladas ele não tá empurrando de cara? Caramba, um avião desse todo dia ia bater essa desgraça aí. Não passa. Aí no ar, ainda ia bater. Ia bater, não. Ia cair todo dia. Ia acertar uma torre dessa daí. Todo dia ele tava com um chapadinho no avião. Já, mano? Já? Jogou aqui. Tem que sair pra dentro. É minha, chegou. Tá minha. Vamos embora, né? Mano, registrou uma foto aí, mano. Pessoal aqui e tal, aí pro outro, os parceiros. Bora, bora aí, bota aí na foto aqui, mano.